A cidade não é de quem não respeita o ciclista. Não vou deixar de correr à noite por medo de assalto. Não é porque eu votei num candidato diferente do seu que eu sou uma ignorante. Minha rotina não devia ser um desafio. A cidade tem muito que evoluir, mas é bom saber que a mudança já começou. Nas ruas. Chegou o novo Chevrolet Tracker 2017. Retome o que é seu por direito. Chevrolet. Find new roads.